Olá, boa noite. O sequestro do ônibus 174 foi um episódio marcante da crônica policial do Rio de Janeiro no Brasil. No dia 12 de junho de 2000, às 2h20 da tarde, o ônibus da linha 174 da empresa Amigos Unidos ficou detido no bairro do Jardim Botafogo por quase 5 horas, sob a mira de um revólver por Sandro Barbosa do Nascimento, sobrevivente da chacina da Candelária. A infância de Sandro é retratada em um filme documentário, Ônibus 174, do diretor José Padilha, e conta como foi determinante para a concepção de uma personalidade criminosa. Um dos relatos é o de Sandro ter presenciado o assassinato de sua própria mãe aos 8 anos de idade. O caso foi listado pelo portal Brasil Online e IG como crimes que chocaram o Brasil. Conheça essa história agora. A agonia dos passageiros do ônibus carioca, que na época fazia a linha 174 Central Gávea, teve início às 2h20 da tarde de segunda-feira, no bairro Jardim Botânico, fez o sinal no assaltante Sandro do Nascimento. Com bermuda, camiseta e um revólver calibre 38 à mostra, ele pulou a roleta e sentou-se próximo a uma das janelas. 20 minutos depois, um dos passageiros conseguiu sinalizar para um carro da polícia que passava pela rua. O ônibus então foi interceptado por dois policiais. Nesse momento, o pânico já se havia instalado. O motorista e o cobrador abandonaram o veículo e alguns passageiros também conseguiram escapar, pulando pelas janelas e pela porta traseira. 10 passageiros, porém, foram tomados como reféns pelo sequestrador. Luciana Carvalho foi uma das primeiras que teve a arma colocada na cabeça. Sandro a levou para a frente do ônibus e queria que ela dirigisse o veículo. Foi ali que o sequestrador fez o primeiro disparo, um tiro contra o vidro do ônibus feito para intimidar os fotógrafos e cinegrafistas no local. William de Moura, que na época era estudante de administração, foi o primeiro refém a ser liberado, ficando outras 10 pessoas que eram todas do sexo feminino. Após a liberação de Williams, Sandro apontou a arma na cabeça de Janaína Neves e a fez escrever nas janelas com batom frases como: "Ele vai matar geral às 6 horas" e "Ele tem pacto com o diabo", entre várias outras mensagens escrevidas nas janelas do coletivo. Após um tempo, Sandro libera também uma mulher chamada Damiana Nascimento Souza. Damiana já tinha sofrido 2 AVCs e naquele momento passou mal novamente, tendo um terceiro derrame. Segundo uma reportagem da revista Época, o derrame deixou-a sem a fala e sem os movimentos do lado esquerdo do corpo. Desde então, caminha com dificuldade, comunica-se por escrito e apenas 2 motivos a fazem deixar a casa humilde: no topo do morro da Rocinha, ir ao médico e depositar flores no cenário da tragédia. Um dos momentos de maior tensão foi quando o assaltante andou de um lado para o outro com um lençol na cabeça de Janaína. Segundo ela, Sandro afirmou que iria contar até de 1 até 100 e quando chegasse no fim da contagem, ele a mataria. Sandro contava pulando os números e ao chegar no número 100 fez a refém se abaixar e fingiu dar-lhe um tiro na cabeça. Após isso fez ameaças: "Delegado, já morreu uma, vai morrer outra", segundo ele. Momentos de tensão e diálogo fizeram um cenário entre as reféns e Sandro por muito tempo. Às 18 horas e 50 minutos no horário de Brasília, Sandro decidiu sair do ônibus, usando a professora Geisa Firmo Gonçalves como escudo. Ao descer, um policial do grupamento de intervenção tática tentou alvejar Sandro com uma submetralhadora e acabou errando o tiro, acertando a refém de raspão no queixo. Geisa acabou também levando outros 3 tiros nas costas, disparados por Sandro. De acordo com o Instituto Médico Legal, Geisa foi alvejada 4 vezes. A primeira vez pela arma do policial. O que deveria ter sido um tiro letal em Sandro feriu de raspão o queixo da moça. A reação do bandido foi se abaixar usando a jovem como escudo. Ao mesmo tempo, disparava a queima-roupa atingindo o tronco e o meio das costas de Geisa. Com sua refém morta,
Sandro foi imobilizado enquanto uma multidão correu para tentar linchá-lo. Ele foi colocado na viatura com outros policiais segurando. Sandro foi morto por asfixia ali dentro. Segundo sua tia Julieta Rosa do Nascimento, a assistente social Vione Bezerra e a avó Dona Elza da Silva, a única pessoa que participou de seu enterro. Sandro não era capaz de matar ninguém, mas de acordo com a polícia do Rio, Sandro tinha um comportamento nervoso e agressivo e chegou a quebrar o braço de um policial e morder outros ao tentar supostamente tirar uma arma deles. Após alegações de que a morte de Sandro foi ocasional, os policiais responsáveis pela morte de Sandro foram levados ao julgamento por assassinato e foram declarados inocentes. Em novembro de 2001, a linha 174 mudou de número para 158 e depois para 143, e em fevereiro de 2016, para Troncal 5. Geisa Firmo Gonçalves foi enterrada em Fortaleza, no Ceará, no cemitério do Bom Jardim. Seu enterro foi acompanhado por mais de 3 mil pessoas. Já Sandro Barbosa do Nascimento foi enterrado no dia 14 de junho de 2000, em uma cova rasa no cemitério do Caju, no Rio de Janeiro. Sandro foi enterrado como indigente e seu enterro foi acompanhado apenas pela sua tia, que se referia como mãe do sequestrador. Só por conta de curiosidade, o caso foi retratado em dois filmes. Em 2002, foi lançado o filme documentário Ônibus 174, do diretor José Padilha. E seis anos depois, em 2008, foi retratado o formato de ficção pelo diretor Bruno Barreto, no filme intitulado Última Parada 174, onde fatos reais remetem aos telespectadores os fatos ocorridos em tal episódio. O Brasil inteiro assistia ao caso naquela época, e mesmo 23 anos depois do ato criminoso, que acabou deixando duas vítimas fatais, ainda deixa apreensão entre os moradores da cidade carioca. Ainda mais porque atualmente a onda de violência e crime vem crescendo no Rio de Janeiro, não só aqui no Rio, mas como em todo o país. Alguns anos depois, também houve um caso bem parecido com o que aconteceu no ano de 2000. Em 20 de agosto de 2019, ocorreu o sequestro do ônibus na ponte Rio-Niterói pela aviação Galo Branco, onde o sequestrador mantinha todos os passageiros dentro do ônibus de refém e ameaçava atear fogo no veículo. Ele foi baleado e morto por um atirador da elite do Batalhão de Operações Especiais. Em breve, traremos a história completa desse e de mais outros casos de sequestros e fatos de ocorrências do mundo rodoviário aqui no canal. Espero que tenham gostado do vídeo, uma boa noite para todos e até a próxima!